Treinamento de dessensibilização ao ruído e sensação do secador soprador com o Jake. Dessensibilização para cachorros é uma técnica de adestramento que reduz o medo ou ansiedade a um estímulo, barulhos, toques, objetos, através de exposição gradual e controlada, associando-o a experiências positivas, petiscos, carinho, para mudar a resposta emocional negativa, trabalhando sempre abaixo do limiar de estresse do cão e aumentando a intensidade aos poucos, com paciência e reforço positivo.